Tá no ar, Francivaldo. Olá, boa tarde a todos. Bem, vamos então dar início à dissertação de mestrado de Sandra Letícia Magalhães Galdêncio, cujo título é de Professores Civis e Oficiais Militares, Experiências Sociais de Formação de Militares Temporários para o Magistério da Força Aérea Brasileira, 2011-2019. Nós estamos falando aqui do programa de pós-graduação História da Universidade Federal do Pará, campus de Belém. Aproveito para saudar a Letícia, que está aqui conosco, para fazer a sua defesa. Saudar também os professores convidados para essa banca, a professora Milena Galdês, professora da Universidade Estadual do Maranhão, a quem eu antecipo os agradecimentos. Saúdo também o professor Carlos Guimarães Montes, da Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará. Também antecipo aqui os agradecimentos. Gostaria, estava convidada a professora Edson Fontes, da Universidade Federal do Pará, mas, por problema de saúde, não pôde comparecer, problema de pressão ainda há pouco, né, mas está se tratando e esperamos que tudo ocorra bem, que a sua saúde seja restabelecida. A professora Edson Fontes vai encaminhar o parecer posteriormente, né? Mas já com um pouco do aceite e da aprovação por parte, né, por parte da professora. E aí depois a gente passa para os professores. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, professor Francivaldo. Boa tarde, professora Milena, professor Carlos. É muito prazer estar aqui apresentando a dissertação. E como o professor Francivaldo já pronunciou, né, o título da minha dissertação, Oficiais Militares e Experiências Sociais da Formação de Militares Temporários para o Magistério da Força Aérea Brasileira, de 2011. Agora, vou passar um vídeo rapidinho. Vai mostrar um pouco da história, do cotidiano do Colégio Letírio Barros e seus eventos de aniversário. Turbulence went up for an aerobatic display.
And there was the swordfish, flying as if 1940 were only yesterday. Fundada na ribalta da contemporaneidade do século XX, a Escola Tenente Rego Barros nasceu como espelho resplandecente da paideia iluminista. Com papel sine qua non de conduzir os jovens à cidadania das letras e ao exercício máter de contribuir para que o nosso país galgasse os degraus do desenvolvimento. Desde a data de 6 de setembro de 1941, o espírito do arrojado aviador Raimundo Rego Barros permanece vivo. Nas instalações, na atuação terna, ética e solidária dos profissionais da educação. Diretores, pedagogos, professores, técnicos, auxiliares, que tornaram e tornam ímpar o significado do Colégio Tenente Rego Barros. Sua repercussão singular em Belém, no Pará, na Amazônia e no Brasil. Uma trajetória conduzida com zelo, disciplina e muito amor ao ato de formação humana e educacional. Expectativas e sonhos de toda a comunidade escolar, impulsionando para a melhor praxis com o passar dos tempos. Em 2021, temos a honra e a felicidade de comemorar 80 anos de conquistas, de humanismo didático-pedagógico, de dedicação ao conhecimento e à ciência e de construção de laços sempre ternos de amizade na família das asas. Nesses 80 anos, desde a escolinha até o atual CETRB, muitas foram as vivências, as experiências e o ensino-aprendizagem. Esticando um breve olhar ao passado, depara-se com várias gerações que deixaram e levaram saberes e valores conservados ou alterados pela força do respeito ao outro. O cerne do CETRB se evidencia nas metodologias de vanguarda que se concretizam nos testes, provas e nos projetos elaborados e realizados pelos docentes que a cada ano demonstram com vigor a essência do que é o ensino e, assim, instituir uma tradição na educação brasileira. A sua história foi construída e sedimentada por meio de visões e diversificações pedagógicas ao longo de sua trajetória no ensino desenvolvida com nossos alunos e com apoio dos gestores e família. Na perspectiva de aluno, sua dedicação, esforço, organização e disciplina resultaram e resultarão em felicidade e grandes conquistas. Seus familiares sentem a imensa satisfação por compor este excelente colégio, cujos princípios e valores educacionais se fazem presentes em várias gerações. Deixa-se aqui um muito obrigado aos seus fundadores, gestores, docentes, discentes, funcionários, pais e colaboradores em geral que contribuíram nesses 80 anos de conquista e glórias, permitindo que o colégio chegasse a essa idade, jovem e sóbrio. Enquanto profissionais, sabemos que cada um de nós contribui com seu melhor para todos da comunidade CTRB. Lugar em que podemos sentir vida, amizade, compromisso, respeito. Parabéns, CTRB! Sigamos juntos com nossos amigos e amigas que fizeram e fazem a história de seus 80 anos. 80 anos de história, 80 anos de contribuição para o conhecimento, a ciência e o desenvolvimento social e humano de Belém, da Amazônia, do Brasil e do mundo. Da FAB, no espaço da escola.
do local que nós atuamos durante esses 8 anos. O objetivo da minha dissertação é compreender o processo de formação, atuação desses estágios unitários temporários, de ensino do magistério e pedagogia da Universidade Brasileira. Então, aqui, a questão é compreender um pouco desse cotidiano desses oficiais temporários. Muitas das vezes, no momento da dissertação que eu escrevia, alguns momentos eu como cotonetes, entre aspas, alunos ou cotonetes, alunos e estagiários. Tá? Então, a dinâmica mostrada aqui é a dinâmica de um espírito militar, né? A questão do alcance era determinada pelas relações sociais existentes internas no espaço, não só no papel, quanto no Rio Barros, Colégio Rio Barros, que é a escola. O recorte foi de 2011 a 2019. Foi um período de ingresso da primeira turma de oficiais temporários militares na área de ensino e pedagogia, no caso, magistério e pedagogia. Tá? Então, esses oficiais fizeram uma pré-seleção e, a partir daí, houve uma formação de 50 dias. Essa formação, ela ocorreu dentro do quartel, né? E nas proximidades também. E na escola também de Rio Barros, no momento de atuação após a formação. As questões que foram feitas, norteadoras, pela minha pesquisa, quais as experiências dos sujeitos em relação a esse processo seletivo e processo de formação? Quais as maiores dificuldades das novas experiências da adaptação e quais as principais experiências sociais desses jovens professores no processo de adaptação à vida militar? Porque era algo que era novo para esses professores que fizeram e se tornaram sociais temporários. Magistério, tiveram dificuldades em servir, em seguir a vida militar em algum momento. O que é a escola do CTRB? Como é que foi esse momento para esses oficiais? Né? E como ocorreu a chegada desses oficiais temporários no colégio do CTRB, que era o seu espaço de atuação? E aí foi levantada uma hipótese. As diversas experiências desses sujeitos, homens e mulheres, que atuavam nessa área, perpassaram por estranhamentos, resistências, mediações, conflitos, e se iniciaram dentro do processo de seleção. O processo de seleção ocorreu, vamos dizer assim, no mês de junho, e no mês de outubro de 2011, eles deram entrada. Durante o curso, que eram relacionadas às experiências acadêmicas, juntamente com a construção de um ego militar e um espírito guerreiro, um cotidiano militar, uma vivência militar, características militares, das quais esses professores civis, a partir da entrada deles, né, no quartel, eles começaram a ter com esse ego militar, algo novo que até então para eles era desconhecido. E aí, voltamos para a questão da atuação para a gente no parque. A metodologia escolhida para essa pesquisa foi a pesquisa participante. A participação da pesquisadora no contexto do grupo e cultura militar como pesquisadora participante, porque ele iniciou há 5 anos. O uso da história oral a partir do conhecimento de vivências e experiências dos sujeitos dentro do papel. Falaram aí os a análise qualitativa, o cruzamento de fontes e sua relação com o campo cultural, cultural intelectual da instituição federal. As fontes, inicialmente, entrevistas com professores, professores civis, professores militares. Além de educação nacional,
ou de maneira genérica.
da recrutamento. Segundo capítulo, para além da identidade militar, Cotonete, poderes, mulheres, homens e simbolismo na caverna. Destaca essa redação por ser militar, a partir de um estudo de fontes históricas documentais com mulheres. Como é que eram vivenciadas as relações na caverna, fora da caverna. E o terceiro capítulo, na sala de aula de história. Memórias e experiências sociais do ensino no CTRT. Aqui busca apresentar, a partir da memória desses homens e mulheres, militares, o cotidiano da caverna, o início do trabalho como professores realmente na escola, as suas experiências em sala de aula, fora de sala de aula, entre civis, professores civis e professores militares, entre professores militares e alunos. Como lidar com esses diversos jeitos? Numa instituição de ensino básico de direção militar. Foi observado durante pesquisa que no período de 2011 a 2016, um período mais importante, 2016 a 2019, foi o último trânsito. E a dissertação, ela nos permite pensar nas experiências diversas desses jeitos, que vão provocar e convidar o pesquisador a aceitar os desafios de investida no campo de direitos de ensino e aprendizagens fortes, que sejam, vamos dizer assim, do ensino coordenado pelo sistema militar. Nesse sentido, a história do presente vai possibilitar o entendimento do contexto histórico, através das experiências de profissionais do magistério, formados militarmente como oficiais temporários, para atuar em ambientes de ensino, controlado pela Fronteira Brasileira, e além de parar no século XXI. É isso. Aí, no finalzinho, tem um vídeo, mas não, corta, foi só o início dele, por favor. Metade. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Aquilo que só o teu nome tem todo.
sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu possa imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti. Cotidiano da caverna, o processo de educação, o processo de formação e o processo de adaptação e atuação. É isso? É isso. Bem, vamos então. Primeiro, agradecer pela exposição, viu? Dizer que muito afeto, eu acho. A experiência lá foi de muita dificuldade, mas também de muito acolhimento, né? Acho que ficou muito claro isso no vídeo. Bem, eu vou passar a palavra, eu queria que colocasse na tela os professores, professor Carlos e a professora Milena, que são os nossos avaliadores, já estão aqui na tela. Eu vou começar pela professora Milena, se o professor Carlos nos acomodar, nós poderíamos primeiro ouvir a professora Milena, só informando vocês e as pessoas que estão nos acompanhando, né, através do YouTube, do programa, e aqui nós estamos com uma plateia cheia, também de colegas de professores, né, de familiares da Sandra também. Sejam todos muito bem-vindos e acolhidos. Eu vou passar então a palavra para a professora Milena, tá? Tá com você, professora. Boa tarde a todas, a todos, a todos que nos escutam. Queria primeiramente agradecer, né, ao professor Francivaldo pelo convite feito para participar da banca de defesa da Letícia Gaudêncio, porque é muito interessante quando a gente consegue participar das duas bancas, né, da banca de qualificação e da banca de defesa, porque é uma forma de nós acompanharmos um pouco mais os percursos, né, os percursos da disciplina, né, do desenvolvimento, né, do pesquisador, né. Eu acho que a Letícia, ela conseguiu incorporar muitas questões, né. Então, assim, no primeiro momento, eu quero saudar a Letícia também, né, pelo cumprimento dessa fase de entrega, de depósito do material, que a gente sabe o quanto o mestrado tem um tempo curto, né. O mestrado são só 2 anos e a gente tem muitas coisas para fazer em 2 anos, então é sempre um grande desafio, né, para o pesquisador conseguir atender todas as demandas do mestrado. Cumprimento o professor Carlos, que eu não conhecia virtualmente, né, e que está integrando essa banca. Foi um prazer imenso também ter compartilhado a leitura do texto da Letícia com a Edilza, né, porque eu acho que a qualificação é um momento muito importante, porque é um momento em que a gente consegue assinalar possibilidades de percurso, né, ao pesquisador. E já coloco aqui de antemão, né, uma questão que eu acho que é muito interessante, porque a Letícia, ela é simultaneamente professora e pesquisadora, e isso é muito bom, né. O texto de um professor, ele tem características muito específicas, né. Eu acho que a Letícia é uma professora, mas simultaneamente ela consegue ter um nível de discussão, de articulação teórico-metodológica, né, muito típico do mundo acadêmico, né, ou seja, ela consegue transitar bem entre esses espaços
E pelo próprio tema que a Letícia coloca, se propõe a realizar, é muito importante ela ter essa dupla formação, né? Eu acho que nós, claro, também, as opções da Letícia, pelo tema, né, porque ela acaba contando muitos outros aspectos ali da trajetória dela, né, o pai militar, marido militar, uma certa memória relacionada à Praça da Bandeira, né, ou seja, de pensar de já ter uma referência sobre a escola militar, né, antes de se tornar uma temporária, né, uma oficial temporária. Então, acho que é interessante que a Letícia tenha tido tenha compartilhado com o leitor esse lugar de fala dela, né, de quem já teve essa experiência e que de quem, de algum modo, foi marcado por essa experiência. Eu acho que isso fica muito claro na fala da Letícia, né, de que foi uma experiência marcante para ela. Para nós, historiadores, é sempre um desafio muito grande lidar com temas como esse, né, porque são temas que nos fazem estar muito perto, né, dos aparelhos de dominação do Estado, né, e dos militares especificamente. Então, eu acho que ela tem aqui um óculos de observação muito interessante, né, que é pensar o ensino num colégio militar e pensar como essa relação consegue ser instituída no tempo presente, né, porque ela trabalha com recorte muito próximo a nós, entre 2011 e 2019. A Edilza chamou atenção para esse dado no momento da qualificação, né? Acho que era necessário assinalar um pouco mais a questão da conjuntura política, né? Eu acho que isso é feito de um modo muito pontual, mas minimamente aparece aqui, né? De como a gente está tratando de uma experiência, né, típica do neoliberalismo, que é de trabalhadores temporários, no âmbito militar, né? Ou seja, como essas formas de trabalho tão em voga, né, trazidas pelo neoliberalismo, elas são absorvidas em tantas instâncias da sociedade, inclusive, né, entre os militares, que são tidos como uma casta separada, né, que se percebem e tentam atuar desse modo dentro da sociedade brasileira, né. Então, acho que é um tema de suma importância para que a gente consiga também entender um pouco mais esses mecanismos de dominação. Nós estamos vivendo um momento muito muito difícil, né, da história política do Brasil. Ganhamos uma eleição extremamente apertada, né, com menos de 2%. Isso nos leva a ver a necessidade de entender cada vez mais, né, esse outro lado, né, de estudar cada vez mais os mecanismos de dominação, de estar mais próximo da discussão sobre a formação de professores, porque esses professores vão formar cidadãos, né, de fato tomar como objeto da história a história da educação, né, e o próprio ensino de história como elementos que precisam ser problematizados para que a gente possa vir a ter possibilidades de transformação, né, ou seja, para que possamos atuar, né, e em prol de um horizonte de expectativa passível de realização, né, em termos de uma ampliação da cidadania, em termos de fortalecimento da democracia. Então, nesse sentido, eu acho que esses trabalhos, eles são bem importantes, né, embora eles estejam localizados em uma outra perspectiva, né. Normalmente eu trabalho com a história a partir dos vales, né, a partir dos vistos de baixo, né, e aqui ela está trabalhando a partir de uma instituição que ela mesma coloca, né, utilizando aqui tanto o Goffman como o Celso Castro, né, como instituição total, né, uma instituição que atua de diversas formas, né, sobre os sujeitos, que consegue se fazer presente tanto na estrutura física dos espaços, como nas formas de comportamento, como nas formas de inserção, né? E aí, daí a gente tem um sujeito que eu acho que esse é o maior mérito do trabalho da Letícia, né? A Letícia nos traz um sujeito que é um sujeito sui generis, né? Que é um sujeito que não é militar, mas ao mesmo tempo não é visto pelos colegas como um civil comum, né, pelas pessoas, nem se sente mais um civil e nem aceito como um militar, né, já que
o Celso Castro, que é muito utilizado pela Letícia, desde o texto de qualificação, ela assinala muito para isso, né, que o tornar-se militar pressupõe deixar de ser civil, né, essa questão estruturante aí, em termos de uma instituição total ou totalizante, que eu acho que são muito bem assinalados no texto, né. Eu acho que o trabalho da Letícia, ele traz também o um mérito, né, dessa discussão, o que é transdisciplinar, e que o tema requer que seja, né, acho que o diálogo com a sociologia aqui foi um diálogo importante, né, o Bourdieu, ele aparece aqui como uma bússola, desde o início do texto, né, e vai sendo, de fato, utilizado, né, vai funcionando no corpo do texto, tanto em termos metodológicos, né, para pensar um pouco do lugar de pesquisador, do Bourdieu, de pesquisadora, da Letícia, né, como também a partir da noção de hábitos, né, que ajuda a pensar sobre outras questões, né. Então, eu penso que a discussão, né, o diálogo com a sociologia é um diálogo muito frutífero, né. Alerto só a Letícia para que na versão final ela possa consertar, porque, assim, deu a impressão de que é isso, né, de que você faz uma referência ao Bourdieu enquanto historiador, né, pode não ser, você pode estar se referindo à contribuição do Bourdieu aos historiadores, né, depois eu repasso a página corretamente para você, para não ficar chato e repetitivo, mas tem um momento do texto em que se desliza e que a gente tem a impressão, né, de que a referência ao Bourdieu é como se ele fosse um historiador. Acho que é interessante localizá-lo enquanto sociólogo e, ao mesmo tempo, grifar a questão de que um historiador ele pode sim, né, trabalhar com teóricos de outras áreas e que isso pode ser enriquecedor e que alguns temas de fato requerem, né, essa inserção, tá? Então, assim, eu acho que o seu texto é um texto que, no momento da defesa, ele apresenta uma densidade maior, né? Acho que você conseguiu tanto incorporar discussões teóricas e metodológicas que lhe foram exigidas, né? Como a discussão sobre memória, já que a história oral é um dos instrumentos de pesquisa, né? Uma das metodologias e técnicas utilizadas aqui para a construção de documentos, né, provocados por entrevistas, que são documentos a posteriori, que, portanto, requerem a discussão, né, da noção de memória. A noção de memória, ela precisa funcionar no texto. Eu acho que na qualificação você estava trabalhando com Rauvac, né, e acho que a gente sugeriu outros caminhos, né, sugerimos o Portelli, sugerimos o Pollack, né, sugerimos o Paul Ricoeur, né, que em alguma medida eles foram aqui incorporados. Eu queria só chamar a atenção para alguns aspectos na forma de incorporação desses autores, né, que podem melhorar um pouco o seu texto em relação à versão final, né. Então, assim, eu acho que é preciso demarcar bem a diferença entre a perspectiva do Maurice Rauvac e do Pollack, né. Por quê? Porque é justamente a concepção, né, da memória enquanto objeto de disputa que está muito visível no Pollack, né, e que no Maurice Rauvac aparece a partir de uma forma muito harmônica, né. Então, assim, a noção de memória coletiva que aparecia lá na sua seu texto de qualificação, se não me falha a memória, é uma noção que hoje serve para alguns grupos, né, talvez para alguns povos originários, né, para quilombolas, enfim. Mas que não serve para tudo, né? Então, assim, o Rauvac, ele é só alguém que faz uma passagem ali entre uma discussão de memória muito individual, né? Inspirado no Bergson, e que já no diálogo com Durkheim vai pensar a discussão da memória a partir de quadros sociais, né? Então, o maior mérito dele é pensar que nunca estamos sós, né? Que essas memórias são construídas socialmente, né? Mas hoje a gente critica muito essa vista grossa que o Pollack faz, que o Maurice Rauvac faz, né, fruto do seu tempo, dos anos 40, em relação às divisões que perpassam, né, o campo da memória, porque no campo da memória é a disputa como em outros campos da sociedade, né, e daí a vantagem de trabalhar com o Pollack, né. Não sei se eu chamaria essa memória desse sujeito de uma memória subalterna também, né, que é o que você reivindica ali na introdução, né? Você atrela as memórias dos cotonetes, que é a categoria nativa que aparece aqui no seu texto,
você atrela a uma ideia de memória subalterna, né? Eu acho que talvez fosse interessante colocá-lo enquanto subalterna, mas reconhecendo as divisões, né? Subalterna em que sentido? Subalterna no sentido de que são temporários, né? De que são civis entre militares, né? Eu acho que é preciso, se opta por utilizar essa noção, demarcar que clivagens sociais te autorizam a isso, né? O que condições, ou a que condições de silenciamento esses sujeitos estão submetidos, né? Eu acho que isso seria muito interessante. Porque quando o Pollack ele coloca a ideia, né, das memórias subalternas, das memórias oficiais, ele está pensando também em fissuras, em momentos de disputas, né? E ele faz uma diferença. É interessante porque esse artigo do Pollack é muito curto, mas é muito usado no Brasil, né, desde os anos 90, principalmente, que é essa separação, né, memória, esquecimento e silêncio. Então, são três aspectos, né, tem a memória, tem o esquecimento e tem o silêncio. Nem tudo que é silenciado é esquecido. Existem muitos aspectos que são silenciados porque são interditos, né. E aí, por que que eu te chamo a atenção para esse aspecto aqui teórico, né? Porque você vai fazer uso do Paul Ricoeur, né, na discussão dele de esquecimento, no capítulo 2, né? Onde você atrela principalmente, né, ao esquecimento, o não dito, né? Ou seja, narrativas que não se remetem a, não remetem a sofrimento, né, aos momentos de treinamento, né, da mesma forma como outras falas colocam, né? Eu acho que é preciso pensar, talvez, a partir muito mais da ideia de silêncio do que de esquecimento, porque tem uma diferença aí entre esses dois aspectos, né? A leitura do Paul Ricoeur é uma leitura muito sofisticada, até mais sofisticada do que a do Pollack em relação à noção de esquecimento, mas ela não serve para tudo, né? Ela não serve para tudo. Eu não sei se nesse caso a gente poderia categoricamente afirmar, né, que esses sujeitos eles esqueceram, né, os sofrimentos, as provas, os diversos rituais de iniciação, né, e testes aos quais eles foram submetidos durante o processo de treinamento, né? Eu estou aqui te alertando para tentar talvez matizar um pouco essa questão na versão final e pensar muito mais em termos, né, dos silêncios, tá? Eu acho que o teu trabalho ele ficou com uma estrutura interessante, né, por apresentar nas divisões, né, por dar mais visibilidade a alguns sujeitos que na primeira versão estavam um pouco obliterados, né, como a questão feminina que aparecia muito ali em alguns trechos de entrevista, né, mas que não estavam tão sistematizados, né. Acho que aqui você dá uma visibilidade maior, não é, para personagens específicos dentro dessa estrutura, né? Então, é uma estrutura que opõe temporários a militares, né? Trabalhadores temporários a militares, mas que passam por treinamento militar. E você coloca também uma outra clivagem aqui, que é a clivagem entre homens e mulheres, né? Quem são homens e mulheres dentro de uma escola militar? Quem são homens e mulheres a partir de um treinamento, né? Então, aqui eu acho que é um momento em que o teu texto ele também pode dar vazão para discussões que hoje são muito importantes, né? Os estudos sobre as relações de gênero eles crescem muito, assim como dentro do campo da história nos anos 80 se começa, né, por uma discussão que é da história das mulheres, né, ali naquele percurso feito por historiadoras que na área de história eram vanguarda na época, como a Raquel Soyer, né, que colocava a questão da necessidade de se pensar a partir dessa especificidade, né, que seria a mulher, né, a história das mulheres. Então, de algum modo, acho que você contempla também, né, um pouco dessa perspectiva ao dar visibilidade a essas mulheres, né, e as condições que o corpo dessas mulheres lhe impõe dentro dessa estrutura, né. Então, sejam ciclos menstruais, seja as experiências que são mais ligadas, de algum modo, aos fazeres femininos, né, como cuidado com a mãe, como cuidado com a casa, né, referência aí a uma dupla jornada extenuante para mulheres que estão que alcançaram uma autonomia financeira, provavelmente, né, pela colocação
em um seletivo, mas que ao mesmo tempo não puderam abrir mão de tarefas domésticas, né? São elas que ainda executam, né? Isso é muito visível, né? Quer dizer, elas continuam fazendo muitas tarefas domésticas e assumindo outras tarefas, como cuidar do outro, né? Como cuidar da mãe, como o cuidar dos filhos, né? Então, a ausência da casa, a ausência do convívio dos filhos, né? A dor de ter que pagar uma funcionária para ficar com a mãe, etc, etc. Isso é muito visível também no seu texto, né? Eu acho que é um ponto, um outro ponto, um outro mérito, né, do seu trabalho, dessa visibilidade. Eu lembrei do Goffman de novo, né? Quando há uma referência, por exemplo, a uma oficial que engravida e que precisa passar a usar a letra G, né? Precisa estampar a letra G. Como uma forma de ser identificada como uma mulher grávida, né? Isso me lembra um pouco a letra escarlate, né? Quer dizer, essa necessidade de ter o corpo marcado, né? O corpo do indivíduo marcado por um símbolo, né? Para distinguir dos demais. Então, o que nos remete às diversas formas de controle de disciplina, né? Que perpassam a formação militar e a qual os sujeitos que vivem essa experiência enquanto temporários, não passam incólume, né? Então, por isso é que eu te coloco que possivelmente não é um mero esquecimento, mas é um silenciamento, né? Ou seja, me parece uma atitude por vezes racional de silenciar, né? De não dizer sobre experiências que se passam, né? Porque assim, os militares passam por experiências muito dolorosas nos processos de formação, nos rituais de formação. Mas eles seguem como militares, né? E esses sujeitos que passam por experiências também extremamente rígidas dentro dos seus processos de formação, eles não são militares, né? Eles vivem ali no interstício. Acho que a gente até, acho que eu cheguei até a ventilar essa possibilidade do uso, talvez, do Homi Bhabha, né? Para entender um pouco do lugar desses sujeitos, né? Que não são simples civis, porque passam por treinamentos militares, e também não são militares, né? Propriamente ditos, porque existe uma diferença aí radicalmente demarcada, né, e colocada dentro desse ambiente. Então, eu acho que o seu trabalho, ele se constrói também a partir de uma perspectiva que você mesmo coloca, né, que seria uma perspectiva do indivíduo, né? Você faz um trabalho a partir do trabalho de campo que você mesma vivencia, a partir de entrevistas que você constrói, na situação de ter sido também colega desses sujeitos, né, ou de ter compartilhado uma experiência, de ter minimamente uma experiência em comum com os entrevistados, e você coloca, faz uma menção a Portelli na introdução, né, sobre a questão da essencialidade do sujeito, né? Eu acho que a gente podia tentar pensar isso assim de um outro modo, né, e tentar pensar um pouco sobre o significado do indivíduo, né, dentro do teu trabalho. De um indivíduo que, ao mesmo tempo que é único, é submetido às mesmas condições de treinamento que os demais, né, porque ele está passando por uma formação dentro de uma instituição total totalizante, então ele vai ser submetido às mesmas situações, possivelmente, né, mas vai reagir de outras formas, porque, como você bem coloca, né, o que está tratando aqui é da experiência dos sujeitos, né, e a partir da visibilidade dessas experiências, né, a partir de homens e mulheres que querem falar sobre essa experiência, né? Então, eu acho que é interessante talvez refletir para trabalhos futuros. Eu digo porque esse texto ele pode depois ser publicado sobre a forma de artigos, de capítulos de livro, né? De tentar sofisticar mais essa discussão, né? De por que o indivíduo, né? De por que trabalhar com o indivíduo. A Verena Albrecht ela faz um pouco dessa discussão, ouvir contar. Mas eu acho que você pode dialogar com outros autores, com o próprio Ginsburg, né, com os autores que trabalham dentro do campo da biografia, né, enfim, com Giovanni Levi, com autores mais ligados à própria discussão biográfica, né, como o próprio Bourdieu, como Sabrina Loriga, enfim, eu acho que talvez fosse interessante aprofundar mais esse debate, né, sobre o que é o indivíduo, né, e qual o significado do estudo do indivíduo para o campo da história, que pode te levar a ter desdobramentos bem interessantes em trabalhos futuros.
Eu acho que o teu trabalho, né, daí eu acho que você tentou dar vazão a uma discussão que a um desafio que a Edilza lançou para ela, né, que era de pensar um pouco mais sobre o ensino dentro dessas instituições. Até fiquei assim achando que podiam ser dois trabalhos, né, que talvez não desse tempo de executar essa tarefa, né, e não via necessariamente como um desdobramento, né, mas como está se falando da formação de professores, né, a Edilza estava assinalando para a necessidade de ver o resultado disso, né, ou seja, quem são esses sujeitos formados, né, a partir desse treinamento militar em sala de aula, o que eles se tornam, né, com que currículo eles atuam, né, que tipo de provas eles elaboram, né, e aí a gente vai percebendo, acho que a ideia da Edilza foi interessante, porque a gente vai percebendo a partir da análise desse estudo de caso, né, como o resultado disso no ensino também é absolutamente disciplinador, né, e controlador, né, porque há referências, por exemplo, a provas de 15 páginas. Eu fico imaginando o que é fazer uma prova de 15 páginas na educação básica, né? Eu acho que prova de 15 páginas a gente faz no Enem, né, nas universidades que ainda tem vestibulares, né, em concursos públicos, mas assim, você ser colocado, né, para ser testado com uma prova de 15 páginas na educação básica, né, é de fato algo extremamente opressor, né? Então, acho que o teu trabalho, ele coloca um pouco para a gente um campo de pesquisa, um campo de estudo muito interessante, né, a história da educação e do ensino de história, tentando ter como foco escolas militares. Acho que a gente precisa adentrar mais esses espaços, mas eu acho que o seu trabalho só foi possível por você ter sido professora, né, numa escola militar. Se você não tivesse sido professora numa escola militar, você não teria tido nem o entendimento, nem o sentido dessa experiência, né, porque daí eu parabenizo o fato de ser uma pesquisa participante, né, nem teria tido a abertura de ter contato com outras pessoas que tiveram essa experiência e que se permitiram dar entrevistas, né, que não é algo fácil de conseguir, não, né, eu acho que são relatos muito ricos, que nos dão muita noção da experiência vivida, né, e que nos fazem pensar sobre o impacto disso dentro da atuação de um professor em sala de aula, né, e dentro da própria vida desse sujeito tempos depois, né. Eu acho que a minha bateria está aqui baixa, está baixíssima. Então, essas seriam as minhas principais questões, né? Parabenizo muito a qualidade do texto da Letícia, né? Precisa de alguma revisão ainda, porque revisão nunca é demais, né? Assim, os nossos textos são sempre muito revistos, porque quanto mais a gente lapida um texto, melhor ele fica, né? Então, indico aqui que ela faça algumas pequenas correções no sentido da correção de português de alguns termos, né, assim que aparecem com uma grafia errada por erro de digitação, por digitação por cansaço, né, porque a Letícia ela tem uma qualidade redacional boa, né, tem um texto muito claro, tem um texto que é simultaneamente narrativo e teórico, né, e que eu acho que ela conseguiu aqui trabalhar de uma forma bem interessante. Eu fiquei um pouquinho incomodada aqui com uma mistura de Foucault com Bourdieu, né, mas que é uma coisa que você vai se resolver com o Francisval daí para a versão final, né, porque aí de repente aparece o Foucault, mas eu acho que a gente pode tentar pensar nessa compatibilidade em outros momentos. Então, agradeço muito, Francisval, como eu tive problema aqui no ingresso pelo desktop, eu tive que fazer aqui a transmissão pelo celular. Tá? Agradeço imensamente. Vou ficar um pouquinho off para tentar carregar um pouco, tá? Para voltar. E é isso. Obrigada. Fala, professora Guilherme, pelas considerações. Eu acho que tenho aqui duas preocupações centrais, né, que é pensar um pouco o lugar desses pesquisadores na sua área de conhecimento. Vamos fazer esse apontamento, referente ao Pierre Bourdieu, colocado no seu lugar de sociólogo, né? E tem uma outra questão também, bem ressaltada, que é uma preocupação maior com os usos das categorias conceituais, principalmente vinculadas à
a questão da memória, né? E também é uma questão importante que a gente vai fazer as devidas correções. Dito isso, eu vou passar então a palavra agora ao professor Carlos Montes. Também registro aqui meu agradecimento por ter aceito participar dessa banca, né, com todas as suas tarefas e compromissos, né, mas muito bom grato, pouco tempo que ele teve para, né, fazer toda a leitura, as considerações, então registro aqui meu agradecimento. E passo a palavra então ao professor Carlos Montes. Olá, boa tarde, estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Tá, Letícia, tudo bem? Posso? Ok, então vamos lá. Eu vou dividir minha fala aqui, então, em três momentos, ok? São os apontamentos, síntese do seu trabalho, Letícia, e depois algumas, talvez, contribuições, né, para o trabalho. Então, inicialmente, agradeço imensamente o convite que me foi feito pelo professor Francivaldo. Muito obrigado. Já parabenizo a você, Sandra Letícia, né, pelo excelente trabalho. Excelente, eu digo, porque eu aprendi muito com o seu trabalho. Né? Meu foco de pesquisa é também o ensino de história, né, mas você trouxe uma temática que, para mim, é nova. Né? Eu acabei por mergulhar, né, por compreender, né, camadas e dinâmicas de um processo, né, de vivência, de construção, de ensino, né, e de realidade dos professores com as quais eu ainda não havia me deparado. Então, eu aprendi muito nesse aspecto a partir dessas suas considerações. Né? Eu tive outra percepção sobre esse ensino-aprendizagem. Então, de início, eu já te parabenizo por isso. Foi muito interessante. Eu tive pouco tempo para ler, mas eu li super rápido o seu trabalho, porque ele está bem escrito, as suas ideias são claras, você consegue organizar, delinear muito bem o que você propõe, né? A começar pela introdução do seu trabalho, né? Introdução é algo que num trabalho acadêmico deve ser pensado, bem organizado, né? E a introdução do seu trabalho acadêmico, ele traz tudo que é necessário, né? Com objetivo, problemática, fontes, né? Um tanto quanto bem indicados, delineados, né? Ali já dá para perceber a que vem, né? O desenrolar do seu trabalho aí, né? E para além disso, você também traz um repertório significativo, né? De várias entrevistas, salvo engano, que foram 28. 28 é um conjunto significativo de entrevistas, que eu passei por elas mais de um momento, né? As entrevistas, elas são, né, de sujeitos distintos, né, dentro de uma mesma estrutura, que correspondem a temporalidades diferentes, né, e vivências diferentes dentro dessa estrutura. Então, foi muito interessante que você consegue, a partir dessas várias entrevistas, né, postar, colocar situações, olhares que são distintos, mas que vão montando, né, vão estabelecendo, né, essas camadas, né, essa realidade para quem não a conhece. Né? Então, você conseguiu modular, você conseguiu trabalhar muito bem com as entrevistas. Né? Eu achei que você fez uma bela junção entre entrevistas e o seu texto, né? E a construção do seu texto acadêmico. Acho que isso foi interessante. Como já foi salientado pela professora Milena, a professora Milena não está aqui, mas foi uma arguição muito importante, né? Significativa da professora Milena, que já participou lá da sua qualificação. Eu não participei da qualificação, ela tem uma visão mais aprofundada, né, de uma maior temporalidade desse seu trabalho, né, e de tal modo ela já traz muito bem aqui como é que você conseguiu, né, organizar, elencar esse processo das entrevistas. Né. Também aqui vale a pena, né, trazer para além dessas vertentes, né, os significados, né, você
consegue fazer os recortes importantes dentro da fala desses sujeitos, né? Esses recortes eles vão sendo muito bem elencados, eles vão promovendo uma sequência, né, de uma boa interpretação do processo. De tal modo, né, ao final do seu trabalho, eu consigo perceber que o quê? Né, o professor militar, ou essa ideia do professor militar, né, ele resolve uma série de problemas para a instituição. Né? A instituição... ela acaba, ao lançar mão da presença desse professor militar, que é temporário, ela acaba por resolver uma série de situações com as quais ela não conseguia lidar dentro do processo de ensino-aprendizagem, quando existia a figura do professor civil. Né? Então, para a instituição, atrelada às Forças Armadas, né, esse sujeito militar temporário, ele parece uma resolução de um grande problema, né? Mas, ao mesmo tempo, acaba por trazer, né, aquela uberização do processo de trabalho para dentro das Forças Armadas, que é uma pena. Né? Você leva, então, você constrói um ethos militar para um grupo, né? Você faz um processo de imersão necessária, de vivência, de compactuar, de viver aqueles conceitos que você traz sucessivamente no seu trabalho. Você bate sempre na tecla, como não poderia deixar de ser, de hierarquia e disciplina como as bases de constituição desse processo, as bases de constituição de formação desse processo do ethos e, para além disso, do ensino-aprendizagem dentro de um colégio que se propõe a esse caminho. Né? Então, quando, né, quando você tem essa instituição de ensino lá por meio do próprio governo federal definindo a presença de um professor, né, desse professor militar por um período pré-estabelecido e saindo de cena, né, a figura do professor civil, nós temos aqui também, né, um processo de descarte da figura do professor. Né? Nós temos aqui também por parte, né, dessa instância militar, né, a resolução talvez de certos conflitos que se dava entre o militar e o civil, né, então se opta em descartar, né, o professor vai ser algo que vai ser sucessivamente trocado, modificado. E isso é uma pena que quando a gente vê num vídeo, né, como o belo vídeo que você apresentou, que demonstra um colégio com uma estrutura belíssima, né, com uma série de conquistas, né? Mas a gente percebe e sabe que o quê? Que todo processo didático-pedagógico ele precisa de pelo menos 9 anos para ser estabelecido. Meus dedos, 9 anos para ser estabelecido. E de tal modo, se você tem uma troca daquele corpo a cada 8 anos do corpo docente, você não vai ter a inserção, você não vai ter um enraizamento do processo didático-pedagógico. Isso vai ser ruim para quem? Para os próprios alunos que ali habitam. Por quê? Porque você não tem modelos pedagógicos que vão ser continuados, práticas pedagógicas que serão continuadas. Então, essa troca constante de professor, né, ela acaba sendo, com o passar do tempo, né, talvez uma escola que se destaque uma série de conquistas, né, essas talvez não venham mais a acontecer, porque vai perder, certamente, qualidade de enraizamento do processo pedagógico, né, e a construção do conhecimento escolar. Né? E isso só se faz com o tempo, isso só se faz com a continuidade desses projetos. Então, acima de tudo, né, o seu trabalho, do ponto de vista do ensino-aprendizagem, dentro de uma escola, ele demonstra isso. Né? Ele demonstra esse processo de precarização da figura do professor. E aí é o que parece que dentro da ideia, né, do discurso de hierarquia, do discurso de disciplina, né, opta por essa troca, né, que é algo que parece que vai ser favorável ao grupo, né, ao pensamento da estrutura militar. Mas isso, em verdade, vai ser algo que com o tempo vai trazer uma defasagem na formação desses filhos e filhas, né, que estão ali estudando. Né? Então, eu noto que o seu trabalho, né, que você corajosamente fez, né, que você está de parabéns por ter enfrentado
essa frente, essa reflexão, tanto quanto significativa, né? Ele traz também, não só no plano, então, dessa formação do indivíduo militar, mas ele traz também decorrências, indica essas decorrências no plano do ensino, né? Da educação, né? Que parece que com o passar do tempo isso certamente vai se tornar um problema. E aí você traz nas suas passagens, né, nos vários relatos, né, situações, né, que levam a uma reflexão maior, como aquela do coque, né, do coque monstro, né, do outro que é olha para frente, né, olha para frente, nas entrevistas olha para frente e não repara que a outra pessoa está ali do lado sofrendo, né? O raio que cai e se resolve a questão do sujeito que tomou um raio lá próximo na perna, é dar um calmante, apagar o sujeito 2 dias, né? A marca de vermelho na testa porque as mulheres estavam menstruadas, né? A mulher que vai lá com uma roupa, aparece com uma roupa suja, e aí ela usa a expressão, acabaram me escrutiando por algo que nem era minha culpa, né? Então a gente vê toda essa formação, né, de uma situação necessária ao ethos, a formação do ethos, né, que leva a um processo de envolvimento, de participação, né, que a posteriori aquilo tem um rompimento, que a posteriori aquilo tem um descarte. Né? Então, é um processo também de perda, é um processo também de tristeza dentro disso, né, de não continuidade, apesar de todo esforço, de toda a dedicação. Né? Mas aí eu concordo com a Milena também, dentro dessa perspectiva, que é o quê? O desenrolar disso, o que é que nos demonstra? É que por meio das entrevistas com os cotonetes, né, em vários momentos a gente percebe que havia uma forma de resistência, e você traz isso no seu texto como a resistência cotidiana, lá a partir da página 67, né, havia um processo de resistência, mas esse processo de resistência ele não é um processo de resistência, né, em que a pessoa tem ciência dele, né? Ele é um processo de resistência que a pessoa acaba por reagir dentro daquele cotidiano, porque, acima de tudo, ela está envolvida dentro daquele ethos. Né? Então, ela não vê todo esse processo, porque as suas entrevistas deixam claro que todo mundo acabou, ficava feliz, né? Se sentia honrado por ter participado, se sentia honrado por ter vencido todas aquelas etapas excludentes, né? Se sentia honrado por fazer parte desse ethos. Todavia, acabava, diante da dinâmica tanto quanto complexa, difícil, por reagir de algumas formas. Né? Então, você tem a formação desse ethos, você tem um processo de resistência, mas essa resistência não é uma resistência que interessante, que de forma interessante você consegue trazer isso. Isso me mobilizou muito. Né? Você consegue trazer isso no seu texto, que, né, essa resistência não é uma resistência percebida por eles. Né? Essa resistência ela é cotidiana, mas ela é inconsciente também. Né? Então, você tem um grupo que está promovendo um processo de resistência, mas essa resistência ela não chega a ser o cumprimento com o ethos. Eles não chegam a um processo crítico com esse ethos militar, apesar de tudo aquilo que está sendo implementado, desenvolvido. Né? Um outro momento significativo era também um conflito entre os iguais. Né? Quando vocês vão, me parece, a Pirassununga, a AFA, mas é Pirassununga. E aí, de tal modo, né, os outros militares, né, os outros que estão também, que fazem lá um curso de 4 anos de formação, eu conheço Pirassununga, já fui lá também, na base, por isso estou me referindo à Pirassununga. E, de tal modo, vocês são chamados de oficial miojo, né? Porque são preparados de forma rápida. Né? Então, você tem um conflito, né, entre iguais, entre aqueles tenentes, um chamando o outro de miojo, mas eu fico aqui há mais tempo, há 4 anos, então eu mereço, eu tenho mais espaço, eu tenho mais poder. Então é um conflito entre os iguais, né? Um processo sucessivo de segmentação, né? E de disputas, então, que inibe essa consciência, que inibe um processo de resistência. Né? E como trabalhar a memória dentro desses aspectos em que muito dessa resistência, ela é negada. Muito dessa resistência, ela é permeada pelo ethos militar. Né?
Então, isso acaba por se complicar um pouco no desenrolar do seu texto, mas você mobiliza isso bem, você traz isso bem. Né? Como a Milena já indicou, você conseguiu, né, pincelar, você conseguiu trazer, né, entrevistas um tanto quanto significativas, né? Foram muito boas, né? Mas me parece que na página 86, quando você já vinha trabalhando, né, com Bourdieu, quem é a trajetória, a interação entre a pesquisa e o objeto, mas na página 36 eu acho que você vai muito a fundo dentro da ideia da resistência, dentro da ideia, do esboço, da autoanálise, né? Então, por quê? Porque aí seu texto, eu acho que ele fica demasiado com cara de um texto dentro de uma análise sociológica. Ele perde um pouco o referencial histórico. Eu, como historiador, obviamente vou querer, né, vou querer apreciar um texto histórico, né? Isso é porque você se coloca, né, você se coloca dentro do processo de análise. Então, se você é uma investigadora, né, que vive aquela própria situação, já que estamos trabalhando com o tempo presente, né, muito próximo, né, em dado momento você faz o quê? Ah, você também se torna um objeto. Então, isso fica muito complicado, né, enquanto que quem faz análise também está se percebendo como objeto daquela análise. Então, dentro da sociologia, né, não teria nenhum problema. É óbvio que tem análise, que tem algumas interpretações, né, historiográficas que dialogam muito bem, né, com essas mudanças. Agora, eu acredito que o texto ele pode ficar um pouco confuso nesse momento ao redor do tópico 2.2, porque você sai do nós e você vai para o eu. Você fica falando eu, da sua experiência, que é lindíssima, que parabéns por toda a sua coragem, muito obrigado por ter nos trazido esse material, mas eu acho que o seu texto perde um pouco, né? Porque o seu texto ele vem muito bem, e quando você começa a falar demasiadamente do eu, né, para o leitor, você pode se tornar um pouco confuso. Para além da análise acadêmica, você se envolve muito com o seu objeto. Então, eu sugiro que, neste momento, é só uma sugestão, viu? Milena, não é uma, desculpa, Letícia, não é uma obrigação, é uma sugestão que, para uma publicação, talvez você pudesse colocar essa parte enquanto um apêndice metodológico. Nesse apêndice metodológico, você trata da sua interpretação, do eu dentro do processo, que é muito importante, que você esteve lá, por isso que você conseguiu todo esse conjunto de informações um tanto quanto específicas, únicas e significativas. Mas para a construção do texto, isso acaba, então, ficando, para o leitor, um pouco confuso. Você está me ouvindo bem? Você fez aí um sinal com a mão? Ah, muito bem. Ainda, né, nesses apontamentos que eu queria falar para você, eu sugeriria também que na sua própria... lá na introdução, apesar de eu ter gostado muito da introdução, mas poderia só deixar... Isso tem em outros momentos do texto, mas você poderia levar para a introdução o conjunto total das entrevistas, né? Colocar o conjunto total das entrevistas lá na introdução, né? Assim como talvez salientar, deixar mais claro como é que foi o método de construção dessas entrevistas, porque você não aborda essa metodologia, parece, a contento, indicando se foram entrevistas, né, estruturadas, se foi um diálogo, tipo um bate-papo, né? Como é que você organizou o processo das entrevistas? Você só coloca, né, que foram convidados, e por que você escolheu, né? Você fez uma escolha muito significativa, né, que são pessoas ímpares e de lugares e de posições distintas,
que permite a gente ter um 360 de todo o processo que você está nos trazendo, demonstra todas as camadas, mas você não nos indica a metodologia dessas escolhas e dessas definições que você fez. E você, enquanto pesquisadora, é importante nos salientar esse percurso. Né? Então, se você também não quiser colocar isso na introdução, você poderia colocar no tal apêndice metodológico. Então, para o apêndice metodológico, você poderia falar mais um pouco do conjunto das entrevistas, como que você as definiu, né? Qual foi esse conjunto de perguntas, como é que elas foram estruturadas, né? E também já traz a sua passagem, né? O seu papel como uma pessoa que viveu o próprio espaço da pesquisa. Né? Então, acho que talvez resolveria toda essa situação e você continuaria com o restante do seu texto, né? Que avança, que é significativo, né? Mas apararia algumas arestas aí. Tem duas citações, uma na página 43 e a outra no final, que elas estão muito longas, são citações de duas páginas. Então, assim, por mais que elas estejam interessantes, em dado momento a gente se perde naquelas citações tão longas. Ainda eu indico que algumas das citações você coloca aspas, outras não. Então, vale a pena você fazer uma revisão, porque seu texto está bom, está legal, está interessante. Então, tira essas aspas, né? As citações com mais de 3 linhas não precisa de aspas, então tira de tudo, porque não tem um padrão atualmente. E, por fim, eu gostaria de apontar o seu sumário, né? No sumário, você traz tudo, sumário, aí você põe lá listas, né? No sumário, sei lá, o resumo. Então, o sumário você só traz ele a partir da introdução, o restante não entra no sumário. São questões mais puramente pontuais, né? Mas que vão deixar o seu belo trabalho dentro da estrutura que merece, né? Então, como eu estou dizendo aqui, você avança, né, significativamente, né, em trazer o conceitual, em demonstrá-lo na prática, né, e indicar que esses sujeitos, né, que é muito interessante, eles tinham uma resistência diante do processo, mas que o ethos, né, ele foi mais forte dentro desse processo, né? Ele é mais significativo, né? E mesmo assim tem práticas cotidianas de resistência, talvez não de uma forma consciente. Você ainda, né, traz um processo de mudança na estrutura de educação, né? E já indica que essa mudança, pelo menos é uma leitura minha, né, que essa mudança vai precarizar a própria escola com o passar do tempo. Por quê? Porque não vai ter mais professor fixo ali, né? Vai ser uma constante troca desse conjunto de professores, que vai ser uma pena para a própria escola, né? Isso vai ser uma pena para a própria escola, né? Isso não é algo legal. Então, por fim, você demonstra, né, um projeto que me pareceu um projeto conservador, né, aplicado à educação e as consequências disso para o ensino, né? Como para os profissionais que são submetidos, né, a esse processo de rompimento com a ideia de ensino-aprendizagem. Ainda eu chamo aqui, por fim, que eu tinha esquecido, né, a página 119, né, você traz o conceito de transposição didática. Né? Eu te indicaria, no lugar de transposição didática, o conceito de mediação da Schmidt, da Maria Schmidt, né? Trabalha muito bem com isso. A Maria Schmidt, dentro da obra Consciência Histórica, né, ela também tem um conceito que ela trabalha acerca de consciência histórica, que você utiliza em 2 momentos na passagem do seu texto, a consciência histórica, que eu acho que, como a Maria Schmidt utiliza, de forma mais significativa, cabe mais ao seu objeto. Né? E aí a gente pode perceber, no desenrolar final do seu trabalho, né? Acho que caiu. Olá? Eu acho que caiu e somente eu fiquei aqui.
Eu vou aguardar que alguém se comunique comigo para eu retomar a fala, né? Só um segundo, se tiver alguém nos acompanhando ao vivo. Eu só estou aguardando o retorno, né, da Sandra e do professor Francivaldo para eu continuar minha fala. Segundo o professor Francivaldo, eles já estão retornando. Houve uma queda na internet, na UFPA, mas já está retornando. Só um segundo. Retornaram. A internet na UFPA retornou. Está retornando. Legal. Pode continuar. Eu já estava no processo de conclusão, né? E aí acho que eu só estava apontando aqui que, as mudanças no plano do ensino, né, do plano da escola, muitas das vezes foram implementadas como uma defesa da instituição, né? Mas, né, escolhas e cerceamentos de tema de ensino, de história, né, e de temas de ensino, né, não tem nenhuma relação com defesa de instituições, né? Então, são coisas distintas, coisas separadas, né? Nunca um processo de cerceamento de ensino vai ser defesa de uma instituição. Você está de parabéns, viu, Sandra, Letícia? Eu agradeço imensamente por ter lido o seu trabalho. Como eu disse, eu aprendi muito, ele foi muito significativo, né? Eu aconselho que todo mundo leia seu trabalho, inclusive, que vale a pena.
E parabéns, professor Francivaldo. Forte abraço. Muito obrigado, Carlos, pelas considerações, né, pela avaliação feita. Nós percebemos aqui algumas questões muito importantes que você chamou a atenção. De fato, esse envolvimento com a pesquisa, né, sendo você também algo a ser pesquisado, é sempre muito difícil, você tem esse limite. Eu acho que essas suas indicações necessitam de uma atenção na revisão, né, Sandra? E a discussão metodológica, eu gostei muito da saída com o apêndice agora. Né? Eu aprendi agora o uso do apêndice, para quem serve, né? Então agora a gente vai fazer isso. Porque tem muita memória dessa época, é uma memória bastante importante, mas que, por outro lado, foge um pouco das exigências do trabalho, de um trabalho acadêmico, das exigências, né, que a gente tem numa dissertação de mestrado, né? Então, mas eu acho que a gente pode aproveitar o apêndice para justamente ela incluir, né, essas memórias desse processo formativo. E a mesma coisa também para a parte metodológica. Só que eu acho que a parte metodológica, talvez aí, a gente tenha que incluir isso mesmo no próprio texto. Mas, enfim, deixa a parada estar aqui defendendo ela e deixar ela se defender sozinha. Eu vou passar então a palavra para a Sandra, tá? Primeiro, eu quero agradecer essas contribuições. A professora Márcia Miranda, realmente, na questão da qualificação, do professor Edilson, né? Tanto é que contribuiu muito, o seu capítulo não ia ser dessa forma, então eu acredito que as contribuições elas foram importantes. E, a princípio, professora, a gente já falou isso na qualificação, eu tinha pensado muito na questão, por que a questão do Bourdieu, né? Eu tive contato no mestrado, nas aulas, com a professora Maria. Então, a partir do momento da leitura dele dessa obra, em que ele se coloca, né, como pesquisador participante, ele vivenciou, então isso foi o que me aproximou da leitura e fez eu ver os tempos militares, o cotidiano dos militares, e fez ver dentro desse cotidiano, que existia não só um único militar, ali, uma categoria que às vezes a gente tem uma visão mais homogênea do militar, e eu comecei a observar que existia uma diferenciação lá dentro, apesar dessa questão mais geral, né? E isso me chamou muita atenção, porque aquela história que você colocou, eu sou militar, eu sou temporário, eu sou professor, eu vou sair, fico com você. Então, pairava essas dúvidas todas aí, né, durante a pesquisa. E eu usei muito o Bourdieu por conta dessa questão, dessa aproximação dele, desse contato no cotidiano. Tanto é que na obra dele lá, ele tem esse primeiro contato com o pesquisador participante, que depois ele volta, quando ele começa a construir a obra, depois ele volta já com o som observador. Isso vai influenciar na pesquisa dele, né? Então, acabei me deixando assim, influenciar também pela obra e me coloquei um pouco, esse eu que o professor colocou, me coloquei um pouco como essa pesquisadora participante, porque eu vivenciei 18 anos, então eu observei ali dentro da caverna, né, tanto a parte do quartel, a parte da escola, né, do colégio agora, o cotidiano, as vivências, os conflitos, as resistências. Então, por isso, talvez tenha me aproximado muito da obra do Bourdieu. Mas lá também tem um pouquinho, eu falo do Foucault, o ano 65, capítulo, eu falo um pouquinho, talvez seja, como o cara colocou, né, a possibilidade de estender mais, aprofundar mais. E eram muitas coisas, assim, muitas fontes, como você falou, né? As entrevistas. Não, mas se eu conheço a Milena, ela quer
Ela quer tirar o onde é, não, o corpo. Ela vê, ela. É isso, Milena? Não, eu acho que o Bourdieu está muito bem empregado no texto todo, né? A noção de hábitos, enfim, o debate metodológico. O que eu coloquei é que eu estou vendo um pouco de incompatibilidade ali entre o Bourdieu e o Foucault, né? Talvez é tirar o Foucault da noção de poder do Foucault que aparece, né? Porque eu acho que é um pouco, um tanto quanto incompatível, né? Mas também, assim, se vocês optarem por manter, não vejo problema, porque ele já está no texto, né? Mas, assim, eu acho que o Bourdieu está bem empregado, né? Você fica impregnada dele, né? Ele é a tua bússola, né? Ele, o Celso Castro, que bebe muito nele também, são as tuas bússolas durante o teu percurso, mas eu não vejo problema, né? Como eu coloquei, o teu trabalho é um trabalho, né? Que pela própria construção do teu objeto, ele precisava, de fato, de uma abordagem transdisciplinar. Eu acho que essa sociologia, ela dialogou muito com o teu trabalho. Né? Em alguns momentos, até tendo uma predominância em relação à história, mas eu acho que o objeto que você se propõe, de fato, requer essa perspectiva. Tá? Não vi problema em relação a isso. Não sei se me fiz clara. E concordo muito com o Carlos em relação ao uso da noção de mediação didática, que eu tive que parar de falar porque eu estava com 2% de bateria. Não, eu concordo também com vocês sobre a questão da mediação, é que tem coisa que passa realmente. Passa, porque essa passou. Né? Não sei como é que foi no final da entrou essa coisa da transposição didática, que é uma. Conceito que a gente já tem superado. Né? Foi falado e, na verdade, eu tinha essa ideia do professor do Gil, que a gente acabou colocando, né? Acabou passando. A outra questão do esquecimento, do não dito, do silêncio, realmente ficou muito claro para mim, mas ainda assim, na hora de transcrever e escrever, acabei colocando essa questão do esquecimento. E aí eu realmente, depois de estar lendo, né, no tal, eu fiz essa observação também. Aqui, eu acho que foi o professor que colocou. Ah, tá. Professora, ainda, sobre a questão da, no momento que ela fala da escola, em que são sujeitos, formados, sala de aula, sala de personalidade do criador, e aí também ela coloca a questão de ser um espaço de uma escola militar. O colégio no Balde não é um colégio militar, mas também não é um colégio civil, totalmente, ele é um colégio assistencial, né? Foi criado para dar assistência aos filhos militares e aos oficiais das forças Exército, Marinha, da Força Estadual, Bombeiro e os demais funcionários civis. Então, a princípio, a gente tem essa visão, né? A gente olha isso aqui é uma escola militar, mas ela tem uma direção militar e é administrada por uma direção militar. Aqui, na questão do ECAS militar. A própria escola está do interstício, né? Eu acho que é isso que é interessante do objeto dela, né? A escola é uma escola do interstício, e os professores militares temporários também estão no interstício, né? Por isso que é um locus de observação muito interessante. Mas que sinaliza para um potencial de estudo de escolas militares, né? Era isso que eu queria enfatizar, na verdade. Pega aquela questão da escola militar, da discussão. Essa discussão, né, do ser militar, não ser militar, colégio militar, ela vai contribuir também para essa discussão militar. E surge daqui um pouquinho esse pensamento em que as pessoas elas acabam se confundindo ali, se é militar, se não é, se é assistencial.
O professor Carlos colocou a questão da metodologia. Foram 25 entrevistados, professor. E, na verdade, de 33, consegui 25 entrevistas. Essas entrevistas elas foram feitas com os professores militares temporários e foi, assim, foi escolhido. Na verdade, eram todos, só que alguns não conseguiram conseguir entrevista. Então, eu fiz com essa numeração. E as entrevistas na página 29, eu inicio um pouco falando dessa questão da metodologia, ela acontecia, geralmente, por entrevistas online, né? Facilitou bastante pelo Meet. Geralmente, eram nos horários, não tinha assim, um horário específico. Ocorriam de manhã, ocorriam à tarde, ocorriam à noite. Teve entrevista que entrou pela madrugada, tipo, uma da manhã, a gente estava conversando. Eram perguntas, assim, abertas, né? Não eram questionários. Iniciava falando do trabalho, da proposta. Depois, a gente começava a ter um diálogo mesmo sobre o assunto. E aí, eu deixava mais à vontade o entrevistado e falando, até para que eu pudesse tirar algo mais, né, desse silêncio, como o professor. Mas, assim, em alguns momentos, era perceptível que realmente não tinha um limite ali, né? Então, a metodologia da pesquisa, ela foi feita através de entrevistas de forma online, que facilitou bastante. Até porque tem profissionais que estão morando fora do país, então, outros em outros estados, e facilitou bastante, inclusive, eles me deram entrevista. Então, essa metodologia, ela foi utilizada dessa forma. Eu sempre explicava que era uma conversa, né? Não era pergunta, assim, fechada. Então, a gente geralmente falava da proposta e ia deixar dirigido. Em relação a... Só lembrando, voltando aqui para a professora Márcia, essa influência do trabalho, além, lá no início, né? Quando eu começo a introdução falando dessa questão, eu falei que meu pai não seguiu carreira, ele não foi militar. Ele serviu, mas ele deu baixa. Então, ele sempre contava essa história e eu ficava, observava, estudei no colégio Baixo Carvalho, tinha contato ali com a Praça da Bandeira, né? Praça da Bandeira, a gente tinha todos os eventos do Dia da Bandeira, formatura, então eu achava que ele interessante. Isso influenciou um pouco. Mas depois, eu tive esse acesso a participar como sujeito também dessa relação ali dentro da caserna e no cotidiano da escola. Então, esse ato militar que o professor colocou da criação que os militares temporários, né, eles, vamos dizer assim, chegaram a criar um ato militar para a instituição, na verdade, eu tentei dizer, né, em que existe já esse ethos militar criado de uma forma geral do que é esse cotidiano militar, só que ele acaba sendo diferenciado devido às suas especificidades de locais. Esse ethos militar, por exemplo, que os profissionais, os professores civis que se tornaram professores temporários militares, foi bem diferenciado do ethos militar, por exemplo, de um militar de carreira. A formação de 50 dias, as instruções que foram ofertadas, tudo, basicamente, o militar de carreira, ele vivencia, só que com umas especificidades. Na academia, por exemplo, já é um tempo maior. Por isso, essa encarnação de formação dos professores de hoje, né? Dos militares de hoje, instantâneos, 50 dias, porque era tudo muito intenso. E aí, um entrevistado que me deu essa informação, em que ele vivenciou um outro estado, ele trabalhou lá e ele entrou em contato com os alunos da academia. E aí ele falou, olha, lá nós estamos vistos assim. Por quê? Porque lá eles têm um processo diferenciado. Chega a 3-4 anos, então a formação deles vai ser mais densa, né, do que a formação desses professores que saem ali prontos, né,
para enfrentar o cotidiano, para ou as falas que foram colocadas nas grandes entrevistas, né, eram profissionais que estavam ali, que vinham com, já com conhecimento, uma formação, né, de uma instituição pública ou privada, mas que vinham com conhecimento, essa formação, e aqui eles tinham que, basicamente, se despir desse conhecimento para formar um ser militar, para aprender, né, a questão da, desse cotidiano, desse eto militar, vivenciar ali. Mas eles tinham dois momentos, né? Aí entra o Celso Castro e entra o Gorman, porque ele fala da instituição total, do não contato, e o Celso Castro diz a questão da instituição totalizante. Por quê? Porque esse sujeito ele acaba tendo contato fora. Então, ao mesmo tempo que ele está em mídia militar, ele participa das formações, né, da formatura, e ao mesmo tempo ele sai daquele mundo e ele vai para o contato fora. Ele, ali fora ele continua sendo um militar 24 horas, porque para a instituição ele é visto dessa forma, continua sendo militar 24 horas no dia dele. Mas talvez para a sociedade, que não tem muito conhecimento nesse sentido da formação deles, acho que ele não é um militar, ele é um civil. E depois, quando ele sai como civil. Mas ele, por exemplo, ganha uma carteira de identidade militar, em que diz que ele é militar da reserva não remunerada. Então, realmente, é um estudo bem delicado, como a professora falou, né? Que precisa de muito, assim, mais investigação, mais estudo, porque acaba confundindo. Uma das falas dos entrevistados, o oficial dizia assim: eu, para mim, era normal. Era normal, eu era militar quando estava casada. Eu vivia minha vida militar normal, fazia serviço, dava serviço, dava minha aula, ia ministrar. Aí, quando eu saía, que eu tirava a fala, aí eu ia para a minha vida civil, para o mundo civil, ele me colocava dessa forma. Então, realmente, essa questão é uma questão que precisa ser mais aprofundada mesmo, né? E esse cotidiano do Eto Militar acaba aqui influenciando, né, dentro da pesquisa. Então, eu acredito que não foi uma pesquisa fácil, um trabalho fácil para realizar, para escrever em 2 anos. Tinha momentos que eu estava pensando assim, como é que eu ia concluir 2 anos. Enfim, eu cheguei até a adoecer. Saúde mesmo, falei para o professor aqui, falei para o professor que vai dar uma parada no início do ano, porque eu adoeci realmente e achei que não ia dar conta, porque tem muita fonte, tem muita coisa para trabalhar. As leituras, elas precisam ser mais utilizadas, né? Já tem bastante leitura, principalmente na qualificação, se ela tem uma boa orientação, uma boa orientação, então tem dado bastante teóricos ali. Mas, mesmo assim, ainda ficou faltando dar uma lapidada em alguns detalhes. Mas, enfim, é porque a ideia, inicialmente, era a questão da formação desses oficiais militares temporários, né, dentro da caverna e a atuação deles pós a formação. E aí, depois, com a qualificação, foi acrescentando mais mudanças e mais ideias em relação ao terceiro capítulo, né, que era bem sobre a questão da discussão de como se dava, né, essa relação social dentro do colégio do Barros. E aí entra a discussão entre alunos, professores civis, professores militares, os próprios militares de carreira. Então, tem muita coisa realmente para desenvolver. E eu espero que eu tenha conseguido, pelo menos, escrever algo que venha dar oportunidade para que outras pessoas elas possam fazer essa investigação no futuro, né? Para desenvolver mais a pesquisa. Mas eu vou fazer todas essas correções, capítulos aqui que o professor anotou, também anotei. E espero que vocês tenham conhecido um pouco
dessa ideia, né, desse objeto de pesquisa, em que realmente é difícil escrever quando você faz parte do processo, né, do processo histórico. Então, eu só tenho a agradecer a todos que estão aqui, que tiraram um pouco do tempo de vocês, os professores, o professor Carlos, que é de ensino, né, de história, a professora Márcia, e a professora Edith, que infelizmente não pôde estar aqui, né, para fazer as considerações dela sobre o trabalho. Obrigada. Tá bom. Então, vai ter um momento aí para agradecer. Agora eu vou passar. Vocês querem fazer comentários, professor Carlos, professora Márcia? Eu só queria, acho que caiu de novo, eu só queria salientar, mas a gente está no ar, eu só queria salientar aqui o relato, né, da professora, que foi professora civil 5, aquele que está na página 126, né, Milena? Que é um relato muito corajoso, muito potente, né, de uma professora que já estava lá no colégio há um bom tempo, né, e aí ela se colocava, né, mantinha as ideias dela para além do que era indicado que deveria mudar, os temas que não deveriam ser trabalhados, né, que não deveriam ser realizados às feiras. Né, e ela, essa professora, promove vários relatos que ela perdurava com a temática dela, né, que os pais gostavam, os alunos gostavam, né? Mas que por alguém ali da administração achar que aquilo não era adequado, tendia a tirar as feiras, né? Acabaram com a existência das feiras no colégio, que é uma pena, né? E aí apontaram que ela falou numa reunião de pais, né, de professores da administração, ela pontuou isso, né? Não, tá sendo bem sucedida as feiras, não é a temática, né? As abordagens são adequadas, todos estão tá tendo conquistas, estão tendo vantagens. E alguém, né, quem era o responsável pelo colégio, virou e falou: gente, ela é uma professora que já está para aposentar, então não tem problema a fala dela, né? Ela falou: mas peraí, vocês estão me colocando como uma velha, como uma pessoa a ser descartada? Né? E aí ninguém respondeu a ela. Então, essa passagem eu achei muito significativa, muito importante, que vale a pena ser salientada, é, né, um ato de resistência. Eu estava falando da professora número 5, você tem uma bela passagem aqui na página 126, muito boa, que é um relato de coragem dessa professora, que são muitas professoras, né, que são corajosas, né? Mas aqui você traz muito bem esse relato, muito bonito. E acho que você poderia explorar até mais esse lado do seu trabalho. Como eu tinha dito, você foi muito feliz nas entrevistas, né? Você soube muito bem o que perguntar, né? E depois costurar tudo isso. Mas eu tenho a última pergunta, por favor. Afinal, são professores ou são militares? O seu microfone está desligado. O senhor estava falando. Dá para ouvir? Dá. Estou passando um filme aqui, né, na minha mente. E aí eu também lembrei da fala de uma oficial temporária em que ela falou, não lembro o número que eu coloquei, mas a militar falou assim: se é, também era difícil para a gente, né, ela colocou. A questão da adaptação, de introduzir esse espírito militar, esse ego militar, mas também era difícil para eles, militares, no sentido de nós termos a primeira turma, de lidar com esse novo sujeito militar. Caiu de novo, Carlos. Estamos só nós dois de novo. Aproveitar para dizer que a gente teve uma leitura muito similar, que várias questões que você colocou na sua fala estavam presentes na minha fala da qualificação. Fazia tempo, assim, que não tinha uma banca em que a gente lia de uma forma tão parecida um texto, né? Que eu acho que é um tema muito rico, muito instigante. Eu acho que ela conseguiu dar conta do objeto, né? Porque não é um objeto fácil de lidar, não. Não,
Não. Acho que é um objeto muito complexo até para ser construído. E, assim, eu atribuo muito a boa entrevista, as boas entrevistas que ela conseguiu fazer, ao fato dela ter vivido a experiência. Certamente. Nossa, que por isso ela soube muito perguntar, e por isso ela foi vista como uma escuta confiável, né? Uhum. Por ter sido uma deles. Eu acho que isso é fundamental, né? Eu acho que esse lugar privilegiado que ela teve de ser pesquisadora e simultaneamente participante, né, deu a ela essa possibilidade de ter entrevistas tão ricas. Eu estava falando, Letícia, eu chamo ela de Letícia, não sei porquê. Acho que é porque eu me chamo mais do meu segundo nome, que é Milena, estou chamando ela de Letícia. Letícia, eu acho que você conseguiu fazer entrevistas muito ricas pelo fato de que você era visto como uma pessoa que já tinha vivido a experiência e, simultaneamente, porque você sabia fazer as perguntas por ter vivido, né, experiências similares. Então, acho que isso coloca o teu trabalho, né, num lugar muito específico também, né? Eu acho que é muito importante isso. Parabéns pelo trabalho. Antes que a gente caia de novo. Só colocando a questão, voltando lá para a fala do professor da número 5, lá, da professora civil. Então, essa militar, ela colocou a seguinte questão, que era difícil também o militar de carreira lidar com os militares temporários, no sentido de que, pelo menos no curso de formação, falando em curso de formação, no sentido de que, por exemplo, você tinha que formar, né? O instrutor tem que formar uma turma de 34 pessoas em 50 dias, passar todo o conhecimento dele, né, para pessoas que já vêm, são adultas, 38 anos, 37 anos, com 34. Então, assim, não eram jovens, era um outro perfil de militar que estava ali. Então, ele teve essa, vamos dizer assim, nessa, esse conhecimento, passar todo o conhecimento dele para essas pessoas que já tinham toda uma formação estruturada ali, né? Um conhecimento cultural, toda uma vivência, experiência de trabalho. Então, também não era fácil ter que formar 50 dias e aí ele botar pronta aquela turma apta, né, para tirar serviço, apta para fazer sindicância, apta para ministrar as aulas. Não que os professores não tivessem conhecimento, só que agora era num outro local, um outro local ali, que eles não estavam acostumados. Então, era totalmente diferente. Então, tanto para os militares temporários, quanto para os... É difícil. Outra queda. Mas que bom que a gente conseguiu fazer a banca, né? Com tantas quedas. Foi a contento. Chegamos lá. Eu acho que a gente continua no ar, né? Continuamos no ar. Muito bem. Então, a gente já pode fazer uma leitura de outra parte do trabalho dela, né? Que aí eu tinha sugerido a ela mudar o tópico 2.2, né? Para um adendo metodológico, tendo em vista que acaba ficando muito um trabalho de história, acho que acabou se aproximando muito de uma análise sociológica, né? Ela conseguiria talvez afastar isso, colocando em outra parte esse momento. Porque ela consegue... Você diz como pense, como uma espécie de apêndice, talvez? Porque ela consegue muito bem, então, as entrevistas e todo o processo, né? Mas no texto acaba se confundindo. Podemos encerrar antes que caia. Eu acho que eles estão responder mais objetivamente a alguma pergunta, tá? Estou perguntando se ela é professora, então vou militares. Inicialmente era formada para ser militares e professores. Aí quando sai, é professor, eu creio. E o militar fica na reserva, eu creio que é isso. Bem, a gente vai encerrar, mas tchau, ela tem dificuldade de responder isso. Porque no fundo,
ela ainda não sabe o que ela é, se ela é professora ou ela é militar. Para tu ver a força dessa formação. Como essa formação incutiu valores nessas pessoas que até hoje, depois, né, depois de algum tempo afastar desse exercício, mas está muito presente na vida dessas pessoas. E talvez irreversíveis, né, Francivaldo? Talvez irreversíveis. A Sandra, por exemplo, ela tem o tempo inteiro essa postura de cuidar, né? Embora ela não viva mais esse convívio de, né? Seja lá da escola, do quarto, ela tem essa, né, essa característica muito presente. Então, ela tem dificuldade de responder porque ela não gosta de pensar. Ela está ainda vivendo esses dois mundos. É híbrido, ela não gosta dessa palavra, né? É híbrido. Bem, vamos encerrar. Então nós vamos nos afastar um pouquinho, né? A gente vai pedir um tempinho para o pessoal que está assistindo a gente, né? Para que a gente possa fazer a avaliação e daqui a uns 3 a 5 minutos nós voltamos, tá?
Me ouve, Milena? Eu não estou ouvindo vocês. Agora eu estou. Vamos então, deixa eu fazer a leitura da ata. Bem, a comissão examinadora da defesa do mestrado, presidida pelo professor Francisco Alves Nunes, composta pelos professores Milena Galdez, da Universidade Estadual do Maranhão, professora Edilza Fonte, da Universidade Federal do Pará, professor Dr. Carlos Guimarães Fonte, da Universidade Federal do Pará, no dia 31/9/2023, às 15h30, no Laboratório de História, para avaliar a dissertação de professores civis oficiais militares, experiências sociais da formação de militares temporários para o magistério da Força Aérea Brasileira, 2011-2019, de Sandra Letícia Magalhães Galdez. Após a explanação e sua admissão pela comissão examinadora, a dissertação foi aprovada de acordo com as normas estabelecidas pelo regulamento do curso de mestrado em História Social da Amazônia. A banca entende a importância do trabalho e recomenda, mediante as considerações feitas, o trabalho para que ele seja publicado. Parabéns. Obrigada. Milena,
Paulo, obrigado por participar dessa defesa. Um abração. Até a próxima, tá? A gente vai estar encerrando aqui a transmissão. Agradecer a pessoas que acompanharam até agora. Thank you.